Sejam bem-vindos ao programa Em Busca do Amor. O programa Em Busca do Amor hoje com certeza vai lhe ajudar. O inventor do para-raios, o Benjamin Franklin, certa vez ele disse que antes do casamento os olhos devem estar bem abertos. Já depois do casamento, semi-fechados. E isso acaba sendo o segredo para evitar muitos problemas no relacionamento conjugal. Antes de você iniciar um relacionamento conjugal, é bom você estar com os olhos bem abertos, estar bem atento para poder escolher bem a pessoa com quem você vai passar todos os seus dias. Já depois de você estar casado, os olhos já não podem estar tão abertos, o que significa não ficar olhando para todo e qualquer defeito do parceiro, fazendo toda e qualquer crítica que se vê oportuna. E aqui já fica uma grande dica para você que é casado e também para você que é solteiro, porque os olhos estando bem abertos, você vai se guiar pela razão e não pelas emoções. Muitas das vezes, a pessoa ela tem sentimentos muito bons, mas o que ela recebe do outro lado são indicações e sinais de que ela terá graves problemas. E antes de você iniciar um relacionamento, antes até de ter a pessoa, você já deve ter quais são os requisitos que você não abre mão num relacionamento. Porque existem coisas que para algumas pessoas podem não trazer tanto incômodo, e já existem pessoas que não conseguem conviver com determinadas situações. Aí está a importância do trabalho que nós temos realizado em busca do amor. Toda quinta-feira nós temos o encontro de famílias, a terapia do amor, onde casados e solteiros se reúnem em busca de uma direção e da bênção do cordão de três dobras, que é justamente quando você se entrelaça com o autor do casamento, da família e do amor, para então desfrutar da verdadeira felicidade. Para mais informações ao respeito, você pode nos contactar pelo WhatsApp 910-369-169. 122. Nós vamos acompanhar o que tem acontecido na terapia do amor e eu já volto. A terapia do amor está também no WhatsApp, um meio de comunicação para estar mais perto de si. Instala a aplicação e comunique através do número 910-369-122. Envie as suas dúvidas, escritas ou através de um áudio e desabafe sobre os temas que o desafiam, inquietam ou simplesmente quer partilhar. Todas as mensagens serão tidas em conta, por isso deixe de guardar para si barreiras, nem muito menos inseguranças, através do número 910-369-122. O problema era as brigas no casamento. Eu era muito humilhada, agredida física, verbalmente, e eu já estava cansada daquela situação. Foi quando eu conheci, fiquei sabendo da terapia e comecei a participar das palestras. Ele era viciado. Viciado em quê? Cocaína. Uhum. E aí eu peguei uma foto de um dos momentos, entre aspas, felizes que a gente tinha e me revoltei com a situação. Nós vivíamos brigando. Dentro da nossa casa existia desconfiança, mentiras. Tudo que existe de ruim num casamento existia entre nós. Eu traía ela, eu agredia ela fisicamente. Ela tem marca no nariz dela de agressão física. Eu agredia ela verbalmente. Para vocês terem uma ideia, que nós temos 7 filhos. 7 filhos. Quando eu conheci ela, ela tinha 3. Eu tinha 3 e nós fizemos mais 1. E só não fizemos mais porque ela não aguentou também. Senão nós ia aumentar o time lá. Mas paramos por aí. Mas todos eles presenciavam as cenas de violência, de agressão física e verbal no nosso relacionamento. Era um inferno. Eu morei na cidade de Londres no período de 4 anos. Antes de conhecer a Juliane, eu sempre tive a expectativa de ser feliz. Eu queria ser feliz de tudo que era jeito. Eu só fazia coisa errada, me envolvia com pessoas erradas, porque eu era precipitado, ansioso, queria ser feliz de tudo que era jeito. Voltei para o Brasil, nós nos conhecemos e o nosso relacionamento, nosso casamento é do jeito como nós estamos expondo para vocês. Então, quantos anos ficou assim,
Juliane, essa situação, este... 4 anos. Agressivo, traía, mentia. Mentira, não deixava eu dormir à noite, fazia eu ficar ali com ele, ele cheirando cocaína, e eu tinha que ficar junto. Você usava cocaína também? Eu não usava, não, nunca usei. E aí foi numa dessas noites que eu fiquei conhecendo... Fiquei a assistir as palestras, terapia. Né? A terapia do amor. Aí você veio sozinho ou veio com ele? Vim sozinha no primeiro momento. Sim. Peguei a foto e determinei que eu não aceitava que aquilo ali fosse só um momento. Eu queria que aquele momento fosse todos os dias da minha vida. Era uma foto de quê? Vocês? Uma foto nossa num parque. A gente tava, foi numa viagem que a gente fez e a gente estava muito feliz naquele momento, porque até então eu não sabia que ele era usuário de cocaína. Naquele, no início é tudo um mar de rosas. E aquele momento era o que eu queria para a minha vida toda. E, na verdade, eu sou psicóloga e eu atendia muitas pessoas com problema na vida amorosa. E eu aconselhava essas pessoas. Só que quando eu chegava na minha casa, a minha vida era um inferno. E assistindo, vindo na terapia, eu aprendi a me valorizar. Para ele mudar, não demorou um ano. Ele começou a mudar. E eu simplesmente tomei uma atitude de revolta também. E posso garantir para vocês que hoje, eu sou um pai de família. De drogado, eu virei empresário. Hoje, nós temos paz. Nós deitamos a cabeça no travesseiro e dormimos. Outrora, eu não deixava nem eles dormir, porque eu passava a noite inteira drogado. Então, hoje nós vivemos em lua de mel todos os dias. Nós vimos aí este casal que viveu o inferno. Os filhos presenciavam... É uma família completamente assolada. Se você está acompanhando este programa e você vê problemas na sua família, talvez não tão graves, porque talvez poucas pessoas passam situações tão delicadas. Isso mostra a importância da pessoa não abrir mão da sua família, do seu casamento e lutar com todas as forças para manter a família. Quem entra no casamento é para manter até o fim. Ah, mas não depende só de mim. Mas quando nós apresentamos aqui os testemunhos da terapia do amor, um dos cônjuges teve a iniciativa de começar a buscar a transformação. E esta pessoa pode ser você. E, por consequência, a outra pessoa fará a sua parte. Ah, mas a pessoa errada, a pessoa viciada, a pessoa que agride, que traiu, foi a outra. Tudo bem. Mas vamos imaginar... que você não resolva as coisas e realmente chegue à separação. Você vai ficar mal, porque não é o que você idealizou. Agora, é claro, se você ficar bem, então, quer a outra pessoa fique bem ou não, você vai estar bem. E estando bem, se houver, como houve aí para esse casal, a possibilidade de mudança, você vai mudar. Você vai ver a transformação, você vai ver o milagre. Porque aonde o ser humano não vê saída, não vê solução, Deus ele vê. Talvez você já fez de tudo para mudar o seu ente querido, o seu familiar, o seu filho. Talvez você já fez de tudo para haver união na família e não tenha havido. Mas está aí a oportunidade para você ser feliz. Quinta-feira agora, venha receber o cordão de 3 dobras no nosso Templo Maior, na Rua Doutor José Espírito Santo, número 36, ali perto do metro de Chelas. Nós vamos acompanhar agora um breve intervalo e eu já volto. 10 razões para participar na terapia do amor. Curar as feridas de relacionamentos passados. Aprender sobre o amor inteligente. Preparar-se para o namoro. Tornar-se num marido ou numa esposa melhor. Restaurar um casamento em crise. Aprender a valorizar-se. Reconquistar um amor perdido, esclarecer os mitos dos relacionamentos, saber escolher alguém compatível para si e blindar o seu relacionamento. Terapia do Amor. Todas as quintas-feiras, às 20 horas, na Rua Doutor José Espírito Santo, número 36, em Marvila. Para mais informações, contacte através do nosso número do WhatsApp 910-369-122. Eu comecei o programa hoje repetindo as palavras do Benjamin Franklin, o homem que inventou o para-raios,
E ele está certo, antes do casamento os olhos bem abertos e depois do casamento semi-abertos. Porque se as emoções não forem controladas, elas vão sempre resultar em explosões de temperamento e isso pode levar o seu casamento à destruição total e completa. Se você tem visto isso no seu relacionamento, então você pode nos ligar agora. O 910-369-122, o WhatsApp, ou você pode ligar para o 21-836-8008. Eu não consigo controlar as emoções, eu não consigo perdoar, eu não consigo evitar os ciúmes, eu não consigo. Para evitar as faíscas no relacionamento, as explosões, então você deve evitar brigas desnecessárias. Muitas das vezes você tem que fingir que não viu certas coisas. Mas como é que eu vou fazer isso? Deixa passar. Depois, no momento oportuno, você pode até mencionar. Mas aquela raiva, aquele sentimento impulsivo, ele já passou. Isso é recomendável para que você não venha dar uma atenção excessiva a coisas sem importância. Claro que você não vai reprimir as suas emoções. Você tem que redirecioná-las a outro alvo que não venha causar dano para o seu relacionamento. Você deve ter isso em atenção. Se você fizer isso, você vai encontrar a direção certa para ser feliz. Existem pessoas que elas têm instruções como estas, elas já leram livros de relacionamento, de desenvolvimento pessoal, e ainda assim não conseguem serem felizes. Quantas pessoas, elas estão sempre nas capas das revistas, são pessoas muito bonitas, muito atraentes, pessoas com diversos atributos, até mesmo posses econômicas, financeiras, mas não consegue a felicidade no amor, apesar dela ter tudo para ser feliz, porque existe um mal, existe uma maldição. A vida sentimental é o que causa mais inveja. A vida sentimental é o que causa mais motivos de pessoas irem a bruxos, ao ocultismo, a lugares buscar aquilo que é negativo. E ao receber o cordão de três dobras, significa dizer que você vai se entrelaçar ao bem. Então você vai conseguir não apenas controlar suas emoções, como eu estava orientando, mas a bênção de Deus vai trazer a proteção para o seu lar, para a sua família. Nesta quinta-feira, 8 horas da noite, venha receber o seu cordão de três dobras, porque a Bíblia diz que ele não se rebenta com facilidade. Se alguém prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se rebenta com facilidade. O que explica, por exemplo, o filho bater na mãe? Quer dizer, é um espírito maligno, porque a mãe, ela sacrificou muitas das vezes a própria vida. Quantas mulheres não refazem a sua vida sentimental para proteger os filhos de determinadas situações, ou sentimentos, ou tristezas? Quer dizer, a mãe se priva da felicidade para ver o filho bem. Ela tira da boca para dar para o filho. E muitas das vezes aquele mesmo filho agride, bate, enfim. Quantas vezes a pessoa dá tudo no relacionamento, ela se entrega, ela é fiel, ela faz tudo pela pessoa amada e como paga, ela tem a traição. Quer dizer, há um mal espiritual, não tem explicação. E nesta quinta-feira você vai buscar este cordão de três dobras para você ter a bênção de Deus para a sua vida sentimental. Rua Doutor José Espírito Santo, número 36. O cordão de três dobras, que você vê aí nessas imagens, eu tenho bastantes ainda, ele foi consagrado no Templo de Salomão. E ao tomar posse deste cordão de três dobras, Deus vai construir em você a capacidade de amar e ser amado. Porque muitas das vezes o seu amor em família não tem sido correspondido. Todos os relacionamentos têm dado errado. Mas essa situação, ela vai ser mudada. O que tem destruído os casamentos hoje em dia? Traição. Eu descobri que ele estava me traindo, então aqui foi realmente para a última porta.
falta de confiança. Mostrei um lado extremamente agressivo, eu era muito ciumenta, ciumenta possessiva. Eu fiscalizava as coisas dele, olhava a carteira, olhava telefone. Brigas. Brigava demais e a gente começou a perceber que a gente brigava demais sem ter motivo. A gente se amava muito, demais. Eu respeitando ela, ela me respeitando. E a gente começava a brigar por uma coisa muito besta e tomava uma proporção assim absurda. O que é que tem faltado nestes relacionamentos? Como e onde encontrar a transformação? Hoje ele é um novo homem. Ela mudou. Mudou. Bastante. Como é que estão hoje? Ah, a gente vive super bem, tem paz em casa, a gente tem diálogo. Hoje é o nosso casamento. Primeiro assim, eu não sou nem um pouco ciumenta, graças a Deus eu não pego o telefone dele, não mexo na carteira, eu tenho confiança nele, ele em mim. Então assim, só isso de ter paz, de ter essa tranquilidade já é maravilhoso, assim, nem se compara. Quando olho pra trás eu vejo que era um absurdo realmente tudo aquilo, né? Se não fosse a terapia do amor? Ah, não tinha dado certo. Ia ser mais um fracasso. Mais uma história triste para contar. Eu comecei a entender as necessidades dela e ela começou a entender as minhas necessidades. O que, que a gente precisava fazer para deixar o outro mais confortável, para deixar o outro mais confiante, mais tranquilo. Terapia do amor. A maior mudança que a sua vida amorosa pode viver. Diz as escrituras, melhor é serem dois do que um. E se alguém prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se rebenta com facilidade. Seja você, casado ou solteiro, se sofre com a solidão ou está com o seu casamento desgastado pelos desentendimentos, venha entrelaçar a sua vida com Deus para viver algo extraordinário. Nesta quinta-feira, traga ou venha receber o seu cordão de três dobras e firme o seu pacto com Deus. Às 10, 15 e 20 horas, especialmente no Templo Maior. Rua Doutor José Espírito Santo, número 36, em Lisboa, a 200 metros do metro de Chelas. O resultado dessas semanas do pacto do cordão de três dobras? Então, eu cheguei aqui, meu casamento estava totalmente destruído. Na realidade, a gente estava divorciado. Tem um mês atrás que a gente divorciou num papel e, através do pacto do cordão de três dobras, o meu casamento, ele voltou para casa. Tem um mês que ele voltou para casa, a gente já foi marcar o casamento de novo, a gente vai casar de novo. Não tem mais briga, é companheirismo, a sensação é que a gente está namorando de novo, entendeu? Hoje é só felicidade. Em um mês de pacto já está mudando. Um mês de pacto já está mudando. Vai acontecer muito mais. Deus abençoe. A oportunidade da terapia do amor é para todos. Não se exclua. Ela tem acontecido aqui em Lisboa, no Templo Maior, justamente para que pessoas venham a fluir de diversos lugares e chegar ali na terapia do amor, que serve também para os solteiros como um ponto de encontro. Como antigamente, que no poço as pessoas todas iam buscar água e acabava que ali era um ponto de encontro. Em todas as igrejas universal há a oração da família e a terapia do amor com exclusividade em alguns locais. Se você quiser saber mais informações, você pode nos enviar uma mensagem para o WhatsApp, o 910-369-122, ou então entrar no nosso Facebook, Terapia do Amor Portugal. Obrigado a todos pela companhia, um forte abraço e até a próxima!